Oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui para ver as histórias engraçadas dos inscritos, parte 5. Então, se você gosta desses vídeos, já deixa seu like, se inscreva aqui no canal e bora para a primeira história. Bom, a primeira história aqui é da Murango. Murango. Oi, Nath. Bom, um dia eu tava jogando Pig de 100 players. Era carnaval. Aí eu pensei, o mapa carnaval, tá, gente? Aí eu pensei, vou pôr em primeira pessoa, porque fica mais fácil. E eu buguei na árvore. Segue o print, gente. Vamos ver o print. Meu Deus, gente, ela ficou presa na árvore daquele mapa do circo, gente. Meu Deus! Socorro! Gente, nunca fique em primeira pessoa perto de coisas no Roblox, porque você pode bugar. Gente, tadinha, ela deve ter ficado presa a partida inteira ali, gente. Meu Deus. A próxima é do ou da MR Kit. Oi, Nath e Plandro. Bom, eu estava no Mip City e com uns caras e minha amiga chegou e falou: Boa fazer um meme? Acho que é bora, né? E eu respondi, claro. E a gente se vestiu bem engraçado. Eu me vesti de mágico e minha amiga de sei lá o quê. Só sei que foi bem engraçado. Aí a gente foi nas nuvens, sabe, né? Aí eu digitei, eu controlo estas nuvens. E minha amiga digitou... E minha amiga, eu sou louca. Foi engraçado. A minha amiga digitou um monte de A. Gente... Temos print. Gente do céu. Onde é que fica essas nuvens, gente? Eu não lembro. Meu Deus, é um mágico duende, gente. Eu controlo as nuvens. E a outra ali vestida de uma mistura de todos os animais possíveis. Dizendo que é louca, gente. Bem eu da vida. Gente, muito bom, muito bom. A próxima é da Sofis 2. Oi, Nath. Oi, editores. Nossa, só tenho editor por enquanto, gente. Minha história aconteceu no Bloxburg. Tava eu lá bem plena jogando com meus amigos no Bloxburg e tals. E nós estávamos esperando minha amiga terminar a casa dela. E do nada, um entregador de pizza chegou e grudou na barreira invisível do modo de construção. Tem o print, manda beijo. Um beijo. Gente, meu Deus. Gente, imagina você tá lá no Bloxburg de boas entregando pizza, né? Que a gente geralmente fica um bom tempo entregando pizza no Bloxburg. E do nada você fica preso na casa, no modo de construção, gente. Socorro! Meu Deus. Gente, que bug, melhor é ele. Tô voando. Essa seria uma pizza galáctica. A próxima aqui é da Tia Lali. Eu acho que ela já apareceu em outras histórias, mas vamos lá. Oi, Nath e Frando, vulgo Plano. Bom, eu e minhas três amigas decidimos ir em Cal. Aí ficamos em Cal o dia inteiro e entramos em vários mapas. O primeiro foi Adopt Me, depois foi Citizens e o último foi o mapa aleatório da Barbie. No Adopt Me, zoamos com o avatar lindo. Citizens, gente, eu não sei falar. Nós zoamos sendo quadrigêmeas e no mapa da Barbie nós zoamos com um avatar maravilhoso. E minha amiga, a Roberta, tava com uma mochila e nós inventamos que ela tinha Robux na mochila e não queria dividir com a gente. Ela corria e nos ia atrás e a gente ia atrás dela dizendo: Robertinha, me dá Robux, sua desumilda, não dá Robux pra nós. O mais legal é que a gente tava em Cal, então a gente fazia umas vozes estranhas. Bom, é isso, aqui as prints. Gente, meu Deus, tá, tem primeiro print aqui das Barbie, né, gente, maravilhosas. Tem o print no Rossitz, hein, gente? Olha, as quadrigêmeas, a história das quadrigêmeas aqui. E no Mip City. Gente, eu tô com medo dessa máscara que elas estão no Mip City, meu Deus. Vamos para a próxima história. Próxima aqui é da Mariane. E bom, ela mandou: Oi, oi, vou ser bem rápida. Eu estava pleníssima no Bloxburg, daí me deu uma vontade de conhecer as casas que tinha no servidor e tal. Daí eu não percebi que eu tinha dado uma volta na rua. Daí eu vi minha própria casa e eu pensei, tipo, jurei que era de outra pessoa, porque tinha uma menina na porta da minha casa e eu achei que era dela. Daí eu fiquei falando coisas do tipo: Nossa, quem não sabe fazer, copia mesmo, né? Tipo, fiquei falando umas coisas meio desnecessárias. E um detalhe, eu só falei isso porque minha casa é totalmente copiada do YouTube. Daí, eu pensei que ela tinha copiado o YouTube também. Mano, pior que o server inteiro que tava lá era BR. Daí eles foram lá ver e, tipo, viram que a casa era minha e ficaram zoando com minha cara.
Depois, eu fiquei tão sem acreditar que sair do server de tanta vergonha. Foi isso! Espero que não debochem da minha história. Pessoal, desculpa invadir o vídeo aqui da Natasha. É que eu tô editando aqui e aconteceu uma coisa que ela quase morreu aqui durante o vídeo e ela pediu pra eu cortar. Mas, como eu sou muito legal com vocês, eu não vou cortar e vou deixar vocês vendo a Nath aí quase morrendo engasgada. Beleza? Tamo junto. Vambora. Pronto. Corta. Não. Ai, eu tô morrendo. Calma aí, eu me afoguei quase. Enfim, gente, essa história foi tão chocante que eu até morri aqui engasgada com o ar. Gente do céu, ela... Meu Deus, imagina o mico que ela deve ter pago, né? Tipo, todo mundo lá, ela reclamando da pessoa, sendo que a casa era dela, gente. Meu Deus. Bom, gente, a próxima história aqui é da Matizinha. Oi, Nath. Oi, editor. Então, minha história aconteceu no Corridor of Hell. Tava lá, eu bem plena, jogando, e aí do nada o jogo desconectou. Depois eu voltei a entrar, e então eu tava sem corpo, só tinha a cabeça mesmo. Depois disso, eu voltei a desconectar, e depois voltei a entrar e estava só sem uma perna. Tem o print, gente, manda beijo, beijo! Gente, ela tá só com a cabeça, meu Deus, gente, tadinha! Meu Deus, que doideira. E tem um outro print que ela tá só com uma perna, gente. Virou o Saci. Virou o Saci no Corredor of Hell, gente. Meu Deus, que doideira. E a próxima história aqui é da Duda. Oi, Nath e oi, Plandro. Vim contar uma história que aconteceu no Tower of Hell. Bom, eu estava no servidor VIP de uma youtuber e ela colocou todas as fases do Tower. E eu buguei e os blocos estavam caindo tudo lá de cima. Segue o print. Gente, como assim? O Tower destruiu. Como assim, gente? O Tower... Acho que porque ela colocou muita fase, assim, deve ter bugado. Gente... Gente, aconteceu isso com vocês? Comentem aí. Meu Deus, eu nunca vi isso. Imagina o Tower se desmontando. Meu Deus. Muito bom. A próxima aqui é da Mari. Oi, Nath. Oi, editor. Então, a minha história é bem engraçada. Então, eu tava lá jogando no Tower. Então, eu tive a melhor ideia de me vestir como uma borracha com cabelo. Então, aí eu fui, saí do jogo, me troquei e entrei em um server aleatório. Como eu tava em VIP, né? Ok. Aí eu comecei a falar, eu sou uma borracha, uma borrachinha. E aí um pessoal começou a dançar comigo, mas não consegui tirar print dançando. Então eu vou mostrar só eu dançando. Mostrei o chat, mas eles não cantaram, só dançaram. Gente, meu Deus, uma borracha. Gente, que... uma borracha no Tower of Hell. Todas as borrachas que desapareceram estão no Tower, gente. Meu Deus. Melhor é ela no chat ali. Eu gosto da Natasha Fanta. Eu sou uma borrachinha. Borrachinha. Eu sou uma borracha, não me usa pra pagar. Gente, deu a doida, né? O povo deve ter ficado, gente, que menina é essa? Tá doida, hein? Vamos para a próxima. E bom, gente, a próxima história aqui, ela é um pouco mais assombrada, vamos dizer assim, né? Que é da Millie Games. Vamos lá. Um dia eu estava jogando Tower com meus amigos e do nada todos nós morremos aqui no mesmo tempo. A gente tinha pensado que o jogo por algum motivo tinha atualizado, só que do nada apareceu um moço todo preto e quadrado. Gente, meu Deus. Nota, estávamos em um server VIP. Então a gente saiu muito rápido do Tower com muito medo. Só que quando a gente voltou, nós tínhamos percebido que a pessoa que estava com a skin preta era minha amiga. O jogo não tinha carregado direito, então a skin dela bugou. Só que o fato de todos nós termos morrido ao mesmo tempo é um mistério até hoje. Gente, e tem o print aqui da amiga dela. Gente, como é que eles se assustaram com a amiga dela? Meu Deus, ela deve ter ficado, tipo, muito assustada quando descobriu isso, né? Mas esse de morrer todo mundo, sei lá, gente, estranho, né? Bom, gente, a próxima aqui é da MemorySat. Oi, Nath e editor. Hoje eu tava jogando Pig com minha amiga. Daí ela ficou dizendo que eu tava sem cabelo, mas pra mim eu estava com cabelo. Mas na visão dela, eu estava careca e meu cabelo e meu óculos estavam voando. Gente, meu Deus, tadinha,
ficou careca no Pig, gente. Ai, a amiga dela também mandou um print, ó. Que ela mandou, tem a segunda print, sua amiga que tirou o print. Gente, olha isso. Meu Deus do céu, gente. Só o cabelo e óculos, muito bom, gente. Ai, ai, mas pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Deixa muito like, se inscreva aqui no canal, comenta aí se já aconteceu alguma história parecida com vocês. É isso, e até o próximo vídeo. Tchau!